Fala, galera da engenharia, muito boa noite. Eduardo Micael aqui. Para quem não me conhece, eu sou fundador do Engenharia 360. É um enorme prazer estar aqui essa noite com vocês. E, como vocês sabem, no Engenharia 360 a gente tem um compromisso de levar conhecimento de ponta para vocês e em primeira mão. E pensando nisso, eu queria te convidar a embarcar nessa viagem com especialistas da engenharia, profissionais experientes que conhecem os desafios, os problemas e principalmente muitas das soluções que revelam cada passo do caminho para o sucesso de um projeto na engenharia. Então, depois de muita pesquisa e dedicação, a Engenharia 360 vem apresentar para vocês uma nova experiência, um novo formato que a gente estreia aqui. Uma websérie produzida especialmente para você, estudante ou mesmo profissional de engenharia. E nessa série, a gente elegeu um tema central do universo da construção, algo que a gente julga essencial no repertório de quem busca o seu lugar no mercado de trabalho, principalmente nesse mercado tão concorrido que a gente tem hoje. E para dar uma pista, eu e você provavelmente já passamos grande parte das nossas vidas, inclusive agora, todos nós. Seja estudando em bibliotecas, na faculdade, trabalhando no escritório, torcendo para o nosso time no estádio de futebol, ou visitando um museu, enfim, você já deve ter uma ideia do que eu estou falando, né? Sim, a gente está falando das lajes. Eu estou numa laje agora, você aí de casa também está em cima de uma laje. E quem nunca passou horas calculando esse tipo de estrutura na faculdade, né? Bom, elas estão dentre os principais elementos de qualquer projeto de engenharia. E dão suporte à maioria dos ambientes e construções que a gente habita ou que a gente frequenta, não é? Então, não é de hoje que a laje é um elemento muito importante. Trata-se de uma tecnologia milenar utilizada em grandes obras por grandes civilizações históricas, inclusive, para quem conhece um pouquinho de história, para quem se interessa, sabe, por exemplo, a Grécia Antiga, berço de conceitos políticos, culturais, presentes até os dias de hoje na sociedade, ela também guarda uma grande ligação no campo da construção civil com as suas edificações. A gente conhece tantos monumentos aí históricos que são turísticos, né? E muitos deles preservados até hoje. Então, a gente consegue ver a importância desse elemento construtivo, desse elemento da construção civil. Da mesma forma, poderosos impérios como o Otomano e o Império Romano também empregavam essas tecnologias em seus edifícios, em suas construções. Então, só para a gente contextualizar aqui, por exemplo, também no século XX, grandes mestres da construção, como o alemão Fritz Leonhard e o espanhol também Jiménez Montoya, eles divulgaram suas aplicações em obras que se tornaram ícones da arquitetura e da engenharia moderna. Como, por exemplo, a pirâmide do Museu Louvre. Para quem conhece, sabe que maravilha é essa que fica lá em Paris e consolidou, por sua vez, o legado histórico para a humanidade. Aí vocês estão vendo imagens na tela. E então, trazendo um pouquinho nessa promissora linha do tempo, a laje hoje ela vive o seu estado da arte, né? E a gente pode contar com inúmeras e das mais avançadas tecnologias e soluções para o mercado da construção civil. A gente vê cada vez mais novidades e inovações sendo aplicadas à construção civil e, mais precisamente, falando hoje de lajes, né? E falando de mercado de trabalho, é inevitável a gente se deparar com aquela clássica pergunta, né? Quanto que vai custar? Enfim, em outras palavras, a gente está sempre em busca no nosso dia a dia de atuar com uma construção com mais eficiência e aliada ao menor custo. Mas isso é um grande desafio e para a gente somar com essa crescente preocupação que a gente tem também a questão dos materiais sustentáveis, os impactos ambientais, né? Bom, para a gente fechar esse pedido aí, vamos fazer uma listinha para resumir, aliado isso com a arquitetura e design que estão cada vez mais sendo requisitadas pelos clientes, enfim. Então, para a gente resumir, preço, produtividade, sustentabilidade, eficácia e beleza. Como que a gente faz para aliar esses cinco pilares e conseguir ter uma eficiência e um melhor custo no nosso dia a dia na construção? A busca
Por isso, pode parecer até uma utopia, mas é um grande desafio do engenheiro, da engenheira, no seu dia a dia, conseguir trazer a melhor solução, levando em consideração esses 5 pontos que eu destaquei aqui para vocês, né? E quando a gente fala de materiais melhores, materiais mais tecnológicos, técnicas mais modernas, automaticamente a gente acaba associando a custos elevados, mas nem sempre isso é uma verdade absoluta, né? Então, para a gente falar um pouquinho mais sobre isso, vou até trazer um spoiler para vocês aqui, que essa história tem um final feliz, existe solução para isso. Então, oficialmente, eu gostaria de apresentar a vocês a nossa websérie Como Construir Lajes com Mais Eficiência e Menor Custo, Engenharia 360, onde a gente vai conhecer um pouquinho melhor o universo das lajes. E já que a gente está falando de tecnologia, tecnologia de ponta para construção civil, vamos conversar com quem é líder do mercado, né? Quem entende do que faz, que já construiu mais de 60 milhões de metros quadrados. Então a gente está falando da Atex, que é a nossa parceira nessa websérie. E com muito prazer, eu queria convidar aqui quem vai nos dar uma aula hoje sobre o assunto, o professor Marcos Terra, diretor técnico da Atex. Seja bem-vindo, professor. Boa noite, Muito boa noite. Eduardo. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Eu espero, como você disse, que todos tenham um bom proveito e estou aqui à disposição para tirar de início uma história de sucesso, uma história vitoriosa que trouxe esse título bem escolhido que você fez para esse conjunto de capítulos que é construir lajes mais econômicas e produtivas. Conseguimos isso, e eu gostaria de contar um pouco como que isso acontece. Maravilha, vai ser um enorme prazer, professor. Então, só para a gente começar contextualizando aqui, para o pessoal que está aí de casa nos assistindo, professor, conta um pouquinho sobre o senhor, para as pessoas conhecerem um pouquinho mais o seu trabalho e quem é o Marcos Terra. Eu sou um engenheiro civil aqui de Belo Horizonte. Agora, em dezembro, completo 50 anos de graduação em engenharia civil. E a seguir, fiz especialização em engenharia de materiais. E sou professor da PUC Minas e da Escola de Engenharia Kennedy, nas áreas de construção. E o que me trouxe, há 47 anos de magistério superior, uma experiência muito grande, que também se aliou à nossa experiência de estruturas. Estivemos durante 30 anos que antecederam a ATEX, um escritório de projetos estruturais, com obras tanto institucionais, prediais e mesmo obras industriais, um relacionamento com o mercado, então, do concreto. E esse mercado é que nos levou a estar há 30 anos na Atex do Brasil como diretor técnico. Oi. Maravilha, professor. Então, eu acho que tem um pouquinho só de bagagem, né, para compartilhar com a gente. Só alguns poucos anos aí de trajetória no mercado. E para a gente também apresentar ao pessoal aí de casa quem é a Atex, para eles entenderem o que que a Atex faz, o que que ela traz de tecnologia, de inovação para o mercado da construção civil. Conta um pouquinho para a gente. Quem é a Tex e o que a Tex faz? Muito bem. Um pouco da história vai até ao encontro do que você preliminarmente já divulgou e até com algumas figuras muito felizes. A laje que nos cobre ou que a gente pisa, ela é hoje, né, um elemento de concreto armado ou protendido. Mas na ocasião do início do século XX, existiu uma ideia de se fazer, conforme o Wilkinson registrou lá em Londres, uma laje com menos concreto na zona de tração. Pois na zona de tração iria trabalhar o conjunto concreto armado,
concreto passando para o aço, a tração que ele não suporta, e o concreto lá, que não fosse com essa função de passar para o aço a tração que ele não suporta, esse concreto poderia ser retirado. Palavras do Wilkinson, que a gente encontra, inclusive, muito bem descrita e comentada no livro do professor Graziano, da USP de São Paulo, e que até usa o professor Graziano aquela frase: o concreto é o material mais utilizado no mundo depois da água. Então, tinha razão, sim, o Wilkinson, de dar uma ideia de como economizar concreto. O concreto dispensável da zona de tração seria aquele possivelmente retirado. Esse registro levou a diversos estudos, a diversas formas de fazer essa retirada. E nos anos 80, já quase que no século 21, portanto, um inglês também, Alan Cook, hoje ainda vivo, residente na Bélgica, onde temos inclusive uma unidade comercial dirigida por ele, já com quase 100 anos de idade, Alan Cook criou e deu a ideia de uma forma, num formato anatômico, que tirasse o concreto da zona de tração entre os ferros da zona de tração, e ele deu esse nome. Atex é o nome dado por Alan Cook nos anos 80. Aí, procurando comercializar isso no mundo, ele encontrou-se com um dos portugueses pioneiros também nesse assunto em Portugal, Manuel Marques Ferreira, que trouxe a Atex para o Brasil por meio dos irmãos Gustavo e Raul Pena, que se associaram a ele, trazendo aqui a ideia da forma recuperável para tirar o concreto da zona de tração de uma laje. De forma que a Atex nasceu aí há 30 anos, em 1991, com essa parceria, a ideia de Alan Cook, trazida por Manuel, com os irmãos Gustavo e Raul, e eu, estruturista, professor de estruturas e de construção nessas escolas, fui contratado, convidado por eles para ser o diretor técnico, o que sou até hoje. A Atex, então, inicia precursoramente no Brasil a colocação no mercado de um produto, de um elemento, com aperfeiçoamento das ideias que vieram de lá, com um sistema próprio, que vamos relatar daqui a pouco, que veio trazer produtividade, segurança e, ao mesmo tempo, uma grande economia, maior ainda do que a economia simples de se retirar o concreto da zona de tração. O sistema Atex de construção, que vamos abordar daqui a pouco e que depois iremos detalhar ao longo da nossa conversa. A Atex, portanto, tem 30 anos hoje, com 10 unidades no Brasil, 6 unidades operacionais no exterior e uma unidade comercial na Bélgica, dirigidas pelo seu fundador, e aqui no Brasil, país de extensão continental, país de dimensões continentais, né? Ela tem a sua matriz, a sua sede e a maioria das suas unidades operacionais. Muito, muito bacana essa história, professor. É muito, uma oportunidade imensa a gente poder conhecer um pouquinho mais de como surgiu, né? Algo que parece, teoricamente, tão simples, mas ao mesmo tempo tão complexo e proporcionou uma grande revolução, né, na construção civil e fora todo o impacto ambiental, redução de geração de resíduos, de consumo de material, né? Então, uma pequena grande inovação que gera uma série de benefícios, né? E quando a gente fala então de laje nervurada, quais são as principais semelhanças com as lajes maciças? Eu acho isso importantíssimo, Eduardo, entender desde o início
que a laje nervurada é um apelido que tem a laje maciça, conforme o Wilkinson queria, com menos concreto na zona de tração. Portanto, o sistema de cálculo estrutural, o funcionamento físico, químico e matemático dessa laje é o mesmo da laje maciça, porque ela é a laje maciça com menos concreto na zona de tração. Para ter uma ideia de que ele tinha razão, Wilkinson, em buscar uma coisa bem econômica para a laje maciça que já se conhecia, que já se empregava, né? Ele até começou a comparar, como você já mostrou aí, as grandes coberturas das obras milenárias ou centenárias, ou mesmo as obras modernas, como a do Louvre, né? As grandes lajes sempre estavam buscando maior inércia, portanto, uma rigidez boa para um vão grande, para uma carga grande, com menos material, né? Então, esse era o ideal, era o sonho de todos, hoje ainda representando uma economia financeira muito grande. A laje nervurada, então, só para ter uma ideia, ela chega a ser em torno, com a sua economia, 5% a menos no custo da obra, no custo total da obra. É fácil de explicar isso. A laje é em torno de 60% da estrutura. A estrutura é em torno de 30% a 40% do custo da obra. E se nós, sistema Tex de construção de laje, podemos com a laje nervurada trazer 30% a 40% de economia, certamente, então, vamos poder trazer 5% de economia no custo total da obra, o que não é pouco. Para isso, nós tivemos, então, que modernizar, atualizar e trazer vantagens para o sistema que oferecemos no mercado. Qual é? O sistema Tex, ele é constituído das formas em polipropileno, em PP, formas que são prismáticas, que vão apoiar num sistema Tex, dispensando o assoalho total da laje, portanto, a madeira desaparece aí como apoio para poder ser a forma da laje e aparecem as caixas, que nós chamamos cubetas lá na Espanha e formas recuperáveis aqui no Brasil. Essas formas prismáticas, hoje, só para se ter uma ideia, nós já temos 127 geometrias para poder atender todas as situações, tanto técnicas quanto de normas. Além dessas formas apoiadas num sistema de réguas ou elementos de apoio, que nós chamamos hoje de guias das formas, sem nenhuma assoalho embaixo, essas réguas, esses elementos de apoio, permitem colocar umas cabeças de escoras e, consequentemente, escoras ao longo desses elementos de apoio das formas, que vão ficar diretamente apoiando a laje sem necessidade do reescoramento. Portanto, já temos aí os três produtos iniciais que a Tex do Brasil lançou e que trouxe uma repercussão muito grande, que até eu considero foi o start que possibilitou o uso da laje nervurada com a sua verdadeira economia e segurança no Brasil, foi o sistema Tex. Réguas ou guias apoiando formas ou caixas de plástico e entre as emendas das réguas, escoras fixas, que não são escoras de reescoramento. Pronto. Em cima disso, faz-se a colocação da armadura, faz-se a concretagem e após a cristalização do concreto, o que ocorre no mínimo após 72 horas. E assim, no quarto dia após a concretagem, podemos então tirar as formas, desformar, sem descimbrar. E com isso, aquelas escoras preliminarmente colocadas, chamadas escoras fixas, pois não vão sair até o momento que devam sair, elas não deixam a laje com pouca idade, com pouco módulo de elasticidade, trabalhar.
Elas não deixam a laje, então, ter fissuras iniciais, pois são escoras colocadas e posicionadas com menos de 2 metros de distância entre elas, como a nossa norma de execução de concreto preconiza para as escoras remanescentes, e não sendo reescoramento, quer dizer que não saíram e depois voltaram. São escoras que já estavam lá no momento da concretagem. Quando nós criamos isso, e foi a Tex do Brasil que criou, dessa forma, com réguas, cabeça de escoras que nós apelidamos de Cabetex, e formas em PP, com uma combinação de PP, que permite a segurança da forma, com flexibilidade e resistência. Flexibilidade para sair na disforma sem quebrar, sem dar indenização. E resistência para, no momento da concretagem, inclusive com a brutalidade da concretagem que é feita, inclusive com as bombas, o concreto bombeado, não ter a perda da forma ou a forma ter algum dano. Então, com esses 3 elementos que nós chamamos iniciais, a Tex veio liderar com pioneirismo o sistema para a construção da laje demorada. E aquele vazio, então, que ela molda, aquele vazio que a forma, ao ser retirada, deixa exposto, esse vazio é o que o Kinson, digamos, relacionou na sua tese de que ela seria, se ele, esse vazio seria a economia do concreto. Quando fazemos, então, as contas com dimensionamento de laje para um vão e uma determinada carga maciça, e transformamos essa laje com a mesma inércia, com a mesma rigidez em laje demurada, teremos sempre uma laje que, por perda de massa, que é essa retirada do concreto, uma laje mais alta, um pouco mais alta do que a maciça que ela está se propondo a substituir. E com isso nós conseguimos mais altura, menos aço, menos peso próprio, menos aço, e menos peso próprio no total, menos concreto. 30 a 40% de redução de concreto e aço, qualquer dimensionamento estrutural mostra isso, e vocês poderão depois consultar os nossos compêndios, os nossos e-books, e vocês poderão então constatar com as contas, com os afazeres então do dimensionamento estrutural, que isso é uma grande verdade. Ainda prosseguindo... Sem dúvida. Ainda prosseguimos. Quando já em andamento a difusão do uso do sistema Tex, réguas sem assoalho, caixas de plástico em cima com a escora fixa acoplada, portanto, gerou realmente economia, realmente segurança com as escoras fixas, sem fissurar nada, e ainda produtividade, que é isso que você escreveu por último. Nós estamos fazendo uma coisa econômica e produtiva. Nós estamos com um índice de produtividade assim, as consultoras que são as nossas parceiras, que são as nossas clientes, elas é que têm esses recordes, porque a Tex tem os equipamentos, divulga, aplica, treina e as construtoras dão um show, que são altamente produtivos. Quem faz a conta, adota. Quem adota, mede. E ao medir, temos 20 a 30% menos homem-hora do que da laje maciça. A laje maciça, portanto, não tem nada de errado. Ela só dá mais trabalho para fazer, que gasta, então, um pouco mais de homem-hora do que com o sistema Tex para laje demurada. Completando essa linha da laje demurada, também tivemos, patente nossa aqui no Brasil, os anuladores de nervura. Ou seja, muitos projetistas, já trabalhando com a NBR 6118 desde 2004, estavam sabendo que havia a dispensa das nervuras secundárias, portanto, as nervuras no sentido do maior vão
de uma laje unidirecional, aquela que trabalha só no vão menor. Então, eles não queriam ter as nervuras secundárias. E nós, então, criamos o anulador de nervura, que veio emendar formas bidirecionais, formando, então, unidirecionais, só nervuras em uma só direção. Ora, quando nós aplicamos esse anulador de nervura, nós estamos anulando o consumo de concreto e, consequentemente, a armadura secundária na nervura, pois a armadura secundária estará na capa. Nunca haverá dispensa da armadura secundária e nem da armadura mínima da capa. Também está na nossa NBR 6118. Mas voltando então, com esse anulador de nervura em duas famílias, que nós chamamos de formas 61 por 61 e 80 por 80, eixo a eixo de nervura, nós podemos fazer lajes só com nervuras em uma direção. Muitos projetistas, até tirando proveito, partido disso, estão hoje projetando lajes unidirecionais com ATEX, apoiadas em faixas ou vigas em um outro sentido. Faixas ou vigas protendidas ou não protendidas, com laje unidirecional ATEX no outro sentido. Ora, quer dizer, só para dar um número, que o consumo médio de uma laje de altura 21, 16 mais 5, 21, vai dar lá 7 a 8 centímetros de espessura média numa laje unidirecional dessa, com altura de 21, uma inércia que a altura é ao cubo, dando um resultado, então, de inércia equivalente a uma laje de 17 centímetros de espessura. Ora, na laje maciça, não tem como a gente tirar nervuras secundárias, pois a laje maciça, ela é contínua em sua espessura nas duas direções. Mas já lá na laje nervurada, com esse invento da ATEX, nós conseguimos, então, oferecer mais economia ainda ao mercado com o mesmo sistema construtivo, seguro e rápido. Então, já temos as formas, as guias, o Cabetex e os anuladores de nervura. E para completar a nossa linha lá das nervuradas, por último, nos últimos 5 anos, nós temos aplicado uma forma transversal à nervura, na linha neutra da nervura, na região de menos tensões, embaixo tração, compressão em cima, no centro da nervura, nós podemos moldar um furo, um buraco, um furo que é com uma forma que apelidamos de tubex, para lembrar de tubo, para lembrar de ATEX. Essa forma, ela é colocada entre formas de nervuradas com 40 centímetros de altura, as formas de 40 é que resultam num furo, numa abertura razoável, generosa, que permite que a gente, então, utilize essa abertura, além só, não só da economia, porque ela também tira mais concreto, dispensável da nervura, sem alterar o funcionamento da laje, como também poderemos utilizar para passagem de tubulações. Por isso tivemos a felicidade desse apelido, tubex, que vai lembrar de tubo. Bom, essa linha, então, encerra a linha das nervuradas com o tubex, e se utilizar o tubex ainda nas lajes unidirecionais que tem o anulador de nervura, vamos ter nervura só num sentido, furos transversais nas nervuras, né? Nós podemos dizer, e as contas mostram isso, que há uma redução entre a laje maciça, que resolveria essa situação, e esta ATEX unidirecional com tubex e anulador de nervura, 50% de economia de concreto e aço. E isso é muita economia. É muita economia. Sem dúvida. Como eu disse lá no princípio, se nós vamos causar com esse sistema ATEX nas lajes uma possível economia de 5% do custo total da obra,
Vocês imaginam hoje obra com 4 a 5 mil reais o metro quadrado? O que não estou dizendo absurdos, né? Então, nós vamos ter lá, na proporção desses exemplos, que a gente tem, inclusive, numéricos, né? 100, 200, 300 reais por metro quadrado de economia. Portanto, acreditamos que contribuímos desde 1991 para a disseminação, o uso da laje demorada do Brasil com economia, rapidez de execução e segurança, pois o nosso sistema não permite a laje trabalhar fora da sua idade correta de nascimento. Perfeito, professor. Já deu até alguns spoilers aí do que o pessoal vai encontrar na nossa websérie daqui para frente. Então, até já fazendo um convite para você que ainda não está inscrito no nosso canal, se inscreve no canal, ativa o sininho para você ficar por dentro dos próximos episódios da nossa websérie também, não perder nada, porque a gente ainda vai se aprofundar ainda mais em tudo isso que o professor Marcos Terra está falando para a gente. E queria aproveitar para quem está nos assistindo aqui, para quem está nos acompanhando, essa live vai ficar disponível para você que não pegou desde o início, vai ficar aqui como o nosso primeiro episódio da nossa websérie. E queria deixar para vocês aqui o link de um e-book da Atex, que tem muito conteúdo bacana para você que quer aprender um pouquinho mais, quer conhecer mais sobre as tecnologias e as novidades que a Atex tem trazido para o mercado. Você, inclusive, pode escanear aqui na tela, está no cantinho da tela o QR Code com o seu celular, você já vai direto para o link, ou na descrição aqui do nosso vídeo também vai ficar o link para download do e-book, o link para o site da Atex também, para quem quiser saber mais. E podem ir mandando os comentários de vocês aqui, nossa equipe está já preparando para colocar na tela aqui para a gente ir respondendo. Então, se você tem alguma dúvida, quer perguntar algo aqui para o professor Marcos Terra, por favor, deixe nos comentários que a gente vai responder vocês ao longo da nossa live aqui. Professor, e falando, tendo colocado a conhecimento tudo isso, em relação ao desempenho acústico e de incêndio, qual tipo de laje tem a melhor performance? Eu queria entender um pouquinho mais. Eduardo, é ótima essa sua colocação, mas a pergunta é melhor desempenho acústico ou melhor segurança contra incêndio? Todas, né? Todas têm o seu ponto fraco e o seu ponto forte. Então, vamos a uma análise bem ampla. Vamos falar um pouquinho primeiro do incêndio, porque ele é um pouco mais complexo e um pouco mais digamos, detalhada em normas. Desde 2001, a NBR 14432, ela dá para os elementos de uma edificação qual o tempo requerido de resistência a fogo que esses elementos teriam que ter. Então, veja que é uma norma ampla. Todos os elementos de uma edificação teriam, né, teriam que atender esse tempo requerido de resistência a fogo. Inclusive, lá se detalhou, né, e isso já vai há 20 anos, as cargas de incêndio que teriam que serem consideradas nos cálculos e, inclusive, nas soluções de combate a incêndio. Muito bem. Lá, obtendo para edificações prediais de múltiplos andares os tempos requeridos de resistência a fogo em função da altura desses edifícios, nós vamos ver que é exigido 120 minutos, que é o tempo máximo dessa norma de 2001, para edifícios com altura total acima de 30 metros, medidos desde o nível de saída na rua até o último piso de utilização. Então, um prédio aí de 10, 12 andares já tem os 30 metros, né? E já é a maior exigência. E, com isso, motivou, inspirou vários estudiosos
e o maior deles hoje, a quem reverencio, o professor Valdir Pinhata da USP, além de ter doutorado múltiplos, mais de um nesse assunto, tem bibliografia, livros e etc., e que nos ensinou muito que, conjunto com os corpos de bombeiros, principalmente de São Paulo, inicialmente, poderíamos ter um tempo equivalente de resistência a fogo calculado em função específica, particularizada, não simplesmente em função do uso do edifício e da altura dele, e sim de vários outros fatores, como, por exemplo, a área do andar, as aberturas que o andar tipo vai ter, o pé direito livre do andar, uma série de particularidades, se tem brigada de incêndio, se tem extintor ou springers, chuveiros e etc. Então, lá aprendemos que, tirado o TRRF da 14.432, podemos aplicar hoje a NBR 15.200, que veio em 2004, já revisada em 2012, e agora estamos em revisão. O nosso grupo de revisão, e onde eu me incluo, já está avançando na atualização dela. Lá tem esse método tempo equivalente, e que o professor Valdir disseminou o seu conhecimento pelo mundo inteiro. Esse tempo calculado sempre dá menor do que aquele tempo tabelado. E se ele for menor em mais de 30 minutos, pode-se adotar o tabelado da NBR 14.432, diminuído de 30 minutos. Então, 120, por exemplo, vai virar 90 minutos. E o de 90, 60 e assim sucessivamente. Muito bem. Nessa norma, NBR 15.200, que é estrutura de concreto em situação de incêndio, também temos o método tabular, que vem tabelando uma série de dimensões mínimas para laje, viga e pilar e tirantes. No capítulo de lajes, lajes lisas, lajes maciças, lisas é cogumelo, lajes lisas ou planas, que a gente chama, laje sem viga, ou laje maciça, e laje nervurada. Então, nós temos três tipos de laje lá. Para as lajes lisas e cogumelo, as tabelas dão lá uma dimensão mínima e E para as lajes maciças, de altura constante também, dá lá uma espessura mínima para esses diversos tempos e um internamento do aço. Para a laje nervurada, que tirou o concreto dispensável da zona de tração, na superfície, considerando o fogo na face inferior da laje, a superfície inferior não é contínua, exigiu-se uma largura mínima de nervura e o internamento do aço aí, pois é aí que está o aço de tração que o Wilkinson comentou. E onde não tem o aço, que é aquele espaço entre nervuras, que pode estar preenchido de alvenaria, tijolo de cerâmica, bloco de concreto, EPS, ou o material que for, ou estar vazio, moldado pelas formas da TEC, nada a se exigir lá embaixo, porque não existe nada. Passou-se a exigir também uma espessura mínima de capa, mas contando com o revestimento. Tem que observar no método tabular para lajes nervuradas que é exigida uma largura mínima de nervura com um internamento mínimo do aço e uma espessura de capa contando com o revestimento para ter a função corta-fogo, ou seja, o incêndio não ignizar no outro andar por aumento de temperatura lá. Já sendo a laje maciça, é exigido essa espessura mínima para as duas coisas, para proteger o aço de tração que está internado no fundo
num determinado valor mínimo e a espessura já ser a compartimentação para não propagar o incêndio para o andar seguinte. Muito bem. Muitos, desde 2004, acham que a laje devorada, então, perde para a laje maciça nesse quesito. Não! O que nós temos lá é a exigência das levuras para a proteção do aço, largura mínima e internamento mínimo do aço, o que é exigido também na laje maciça. Espessura mínima e internamento mínimo do aço. E na espessura mínima da capa, se houver compartimentação, se houver, nós podemos contar com revestimento, o que, na maioria dos casos, poderia ser com contrapiso de cimento e areia, com argamassa de cimento e areia para assentamento do próprio piso de acabamento, né? Capas de 5 a 7 centímetros, muito comum hoje na utilização das lajes devoradas. Resumo da conversa, nesse aspecto de incêndio, nós temos hoje, já conhecido na maioria dos técnicos, construtores e projetistas do Brasil, que a laje devorada tem um desempenho com essas exigências de dimensões mínimas de internamento, largura mínima, espessura da capa, contando com revestimento, onde tem compartimentação, igual ou muito próximo das exigidas pela laje maciça. Quero lembrar que onde tem compartimentação é onde nós queremos enclausurar o incêndio no andar. Se nós tivermos um andar, como por exemplo uma garagem, que é ligada ao nível superior ou ao inferior por meio de uma rampa, e não tínhamos porta corta-fogo na rampa, esse nível da garagem não tem função corta-fogo, não tem compartimentação, nada a se exigir na espessura mínima da capa. Pronto, Eduardo. Então, na parte de incêndio, quero dizer que tudo de uma obra tem que atender a 14.432. Particularmente, tudo da estrutura de concreto armado e protendido, que a norma é a mesma, é a 15.200, tudo liga pilar, tirante e tipos de laje. Laje maciça, laje devorada e laje lisa. Todos esses tipos estão lá no método tabular. Pronto. A 15.575, NBR 15.575, que é a norma de desempenho, ela tem 6 cadernos. Um deles, o número 3, ele veio exigir o sistema de piso de uma edificação residencial ter determinados elementos mínimos de comportamento. Então, a norma é de desempenho. Qual é o desempenho mínimo de um sistema de piso? O desempenho acústico, o desempenho térmico, o desempenho de segurança, até do acabamento do piso, tá? Tem uma série de exigências, pois as construções estavam ficando muito soltas, podendo se aplicar qualquer tipo de material, principalmente as edificações residenciais populares, de custo mais baixo dos programas governamentais. Essas, então, estavam com pouco tempo de uso em estados deploráveis, devido à qualidade ruim dos materiais e à própria saúde dos usuários, pois nada era atendido ali em termos de trazer o benefício da moradia. No sistema de acústica, o sistema de piso, ele tem que atender dois fatores. Ele tem pronto o sistema de piso, olha aí, tem que estar pronto. Ele é medido o quanto de impacto passa esse som de impacto de um andar para o outro. É o chamado som do salto alto, porque esse incomoda muito o vizinho de baixo, com a senhora andando e passeando lá por cima. Certo. Então, esse som de impacto foi estabelecido numa norma internacional, na norma ISO 114.117, como fazer o ensaio, com qual equipamento e como interpretar os resultados.
Aí a nossa norma 15.575 colocou isso. Parabéns para ela. Pois agora nós temos uma norma só, um ensaio só, mundial, que vai medir a passagem do som de impacto. Se o som de impacto passar menor que 80 decibéis, dentro desse ensaio padrão, ele é provocado lá em cima, em vários sons em várias frequências. Mede-se cá embaixo no microfone, captar no gravador, e depois se traduz isso numa média ponderada. Se o som de impacto for menor ou igual a 80 decibéis, ele atendeu o desempenho mínimo. E lógico, se ele passar com menos de 65, ele atendeu o desempenho intermediário. E se ele passar com menos de 55 decibéis, ele atendeu o desempenho máximo, o desempenho maior, que é o que dá mais conforto, que dá mais, então, valorização a esse sistema de piso. Mas veja que o mínimo é passar 80 decibéis. O outro som que é medido também, preconizado pela 15.575, é o som aéreo. Eu devo estar incomodando aqui tanto pessoas que estão vizinhas na horizontal, mesmo em outro cômodo, quanto na vertical. Quando em outro cômodo, na horizontal, as alvenarias, os sistemas de revestimento, todos eles são contribuintes para não deixar passar esse som aéreo aqui, que eu estou provocando, para o outro cômodo. E o vertical é o sistema de piso. O sistema de piso, seja para baixo ou seja para cima, se ele reter 45 decibéis ou mais, retendo, não é passando agora não, retendo, ele já dá um conforto acústico lá no outro cômodo. Então, o que eu queria convidar todos que estão nos ouvindo, que conhecem o conteúdo dessas normas, se não conhecer, temos para oferecer até os textos, mas que conheçam também os diversos ensaios que já fizemos, que os nossos clientes já fizeram, que nós já colocamos no nosso site, nas nossas palestras, no nosso e-book, onde é que queiram achar, mesmo com uma consulta direta, a gente pode encaminhar. E vão ver que não conheço uma laje demurada Atex com capa de 5 centímetros, que não atendeu o som de impacto ou aéreo mínimo exigido na norma de desempenho. Portanto, sucesso! Também atende incêndio se houver compartimentação, uma capa de 5, por exemplo, com mais 3 ou 4 de contrapiso, com mais 1 ou 1,5 de argamassa de assentamento para o próprio piso ser assentado. Também temos diversos ensaios para mostrar que atendem perfeitamente o resultado. Nesse caso, não fizemos um incêndio, mas foi feito um ensaio virtual, tanto da Universidade de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, quanto da Universidade do Chile, a PUC do Chile, quanto da outros que tem por aí, que a gente, nossos clientes também procuraram fazer. Nós temos um ensaio comparativo, por exemplo, está no nosso site, acessado por todos, feito por uma mesma empresa, obedecendo essa norma ISO internacional. Então, ela projetou essas simulações e os resultados estão lá. E na prática, eu quero contar o seguinte. O Eurocode 2, que é a mãe de tudo isso que nós estamos falando aqui, porque lá a exigência é altíssima para a qualidade da habitação, nós estamos falando para a edificação habitacional, né? E para a pessoa, ser humano, ter usufruto com saúde daquela habitação que ele adquiriu ou que ele mora. Lá nós temos ainda o menor custo de estrutura, menor espessura de laje maciça, menor espessura de capa de laje demurada,
uma mantazinha de acústica para ajudar a chegar no índice mais alto de desempenho, porque sem ela já chega, já passa. Né? E ainda, após a manta, aquele contrapiso que protege essa manta, que vai depois receber esse contrapiso piso, está lá no Eurocode 2. E é isso que vou mais enfatizando aqui, divulgar de novo. Ele é um elemento isolante para a compartimentação do incêndio. É a espessura da capa, é a espessura do contrapiso que está em cima da manta. E isso eu queria deixar à vontade, todo mundo, se quiser ter as páginas, nós podemos mandar, e é só consultar o Eurocode. Mas conosco já será mais objetivo, pois nós já temos isso selecionado. Ora, legal, qual a minolagem para incêndio acústico? Ora, eu que sou da ADEX, provendo a laje de economia, ao ser nevurada, eu digo que é nevurada porque ela é mais barata. Mas em termos de incêndio e acústica, todas as duas funcionam perfeitamente. E aí, legal, se você me permite, eu emendo. Nós, então, estando disso desde 91, provocando e trazendo a possibilidade de uso dessa laje mais econômica, mais segura, com todos os cumprimentos de norma, larguras, alturas, espessuras, internamento, que pouco, a Tex veio propiciar isso. Queria até enfatizar muito isso, porque tem muitos concorrentes que estão por aí e que vieram ao nosso rastro, que vieram importados, ou do sistema espanhol, ou do sistema americano, europeu, e etc. Nós criamos um sistema Tex no Brasil. O sistema que veio com Alan e Manuel foi aqui remodelado. Nós não inventamos a roda, mas nós melhoramos ela muito, trazendo uma eficiência e uma qualidade incomparável. Por isso, então, tem até um texto aí nos nossos catálogos que diz assim: a Tex é a única que possibilita esse conjunto todo, porque as outras, com as suas eficiências e etc., não são tão completas igual a Tex é. No oferecimento disso que eu estou contribuindo aqui para o título. Lajes mais econômicas e produtivas. Então, eu emendei agora com a laje maciça. Nós vamos fazer maciça, porque a nevurada está dando muita polêmica. Tá bom. Então, criamos a forma plana, a forma planex. A forma planex, em placa 60x60 e 15x60, são formas interconectadas por travas que formam um assoalho de plástico. 95% da área, 95% da área de uma laje maciça poderá ser com uma forma Tex de plástico, chamada Planex. Essa forma veio completar a nossa linha. Se nós já estávamos lá em 20% a 30% das lajes nacionais, agora nós estamos em 90%. Com as formas para lajes maciças. E nessas formas, já está incluídos os comentários aí anteriores de incêndio, de acústica, de produtividade. A laje maciça tem menos produtividade que a laje nevurada, isso continua afirmando. Com o Planex, nós começamos a competir a laje maciça de novo. Só para te ter uma ideia, se forrar essa laje maciça que vocês estão vendo aí à direita, lá no fundo, com um assoalho de madeira, o homem-hora para montar aquilo ali, nessa área aí, é 1,2 homem-hora por metro quadrado. Com esse sistema da Tex aí, olha isso, tudo aí é uma forma de plástico. Deu 0,8 homem-hora por metro quadrado. Nós só estamos, né, com um terço a menos de homem-hora em relação às formas de madeira. Sem contar a redução do uso de madeira, né? Sem contar isso. E aí você lembrou, Eduardo, que a madeira hoje tem que ser certificada, a madeira tem que ser descartada sob controle, com livros de apontamento de obra para o controle do meio ambiente. Tem uma vida útil.
Com a infinitamente vida menor. útil pequena, uma forma dessa nossa, tanto a nervurada quanto a de Planex, que é de polipropileno, nós temos índices de no mínimo 100 vezes a reutilização dela. 100 vezes. Nós temos formas de 30 anos atrás, quando a Tex nasceu aqui no Brasil, ainda em uso nas nossas obras, nas obras dos nossos construtores, né? Que são modelos iniciais que até hoje Sim. têm preservação e manutenção. Isso aí é plástico, a gente solda com um ar quente, faz uma recuperação simples. Madeira não tem jeito. Ela quebrou, Exato. acabou, joga fora. Nós vamos Até fazer um queimar. parênteses aqui, professor. Não vai dar um spoiler para o pessoal, porque muita gente vai ficar curioso para saber qual é a destinação final desse material utilizado nas formas, né? Mas não vamos contar para o pessoal, deixa eles assistirem nos próximos episódios que a gente vai contar, porque ela não acaba aí, né? E aí é que eu quero, Eduardo, que você apareça mesmo nos outros, vai explicando tudo aí. Vocês estão vendo aí o sistema Tex sem nenhum assoalho, guias, elementos de apoio para as formas e para apoio da laje com escoras fixas. As escoras fixas no sistema Planex é colocado dentro da própria forma. Uma forma 60 por 60 é uma forma pontual. E põe a escora lá dentro dela. E uma E obra bem daí, mais limpa, né? muito mais nós podemos ter, não tem serrote, prego, não tem pedacinhos de sarrafo sobrando, nem serragem, como nós falamos aí quando estamos trabalhando com a madeira. Esse sistema que vocês estão vendo, Eduardo depois vai lembrar aonde encontrar, como é que vai ser fácil todo mundo conseguir. Só tem que lembrar isso, que eu já estou chegando agora no ponto que eu queria depois da explanação geral. Nós já estamos há 30 anos no Brasil, pioneiros no Brasil, com formas para lajes devoradas e formas para lajes maciças, todo em plástico, num sistema próprio, nacional, brasileiro, seguro e econômico. E produtivo, que é o tema da nossa palestra, que é o tema do nosso encontro. Ok, Eduardo. Perfeito, professor. Até reforçando aqui, para quem quiser saber mais sobre toda a questão de norma de desempenho acústico, o e-book, a gente vai colocar aqui na tela de novo para vocês. Tem o QR Code, vocês podem escanear com o celular de vocês ou acessar esse site. E o link também vai estar aqui na descrição do nosso vídeo. Você pode também entrar no site da Tex para conhecer um pouco mais dos produtos, de toda essa tecnologia, das soluções, né? Para a construção civil, e é um orgulho muito grande saber que todo esse sistema foi aprimorado e desenvolvido em grande parte aqui no Brasil. Então, a gente vê que o Brasil tem muito potencial nisso, tem muitos profissionais muito bem qualificados. E também fica o convite para quem está nos assistindo aqui: se inscreve no canal da Tex, acompanha eles lá, que sempre tem conteúdo bacana. Para quem é da área da construção civil, é um material muito rico, muito bacana da gente consumir e aprender, né? Para a gente poder implementar essas tecnologias no nosso dia a dia de trabalho. E tem até um depoimento bacana aqui, um trecho que a gente queria colocar para vocês assistirem, ver o que os clientes que já utilizam esse sistema Planex tem de opinião aí para compartilhar.
Bem legal, muito bacana ver aí as pessoas, os clientes utilizando na prática, né? E poder trazer aí com propriedade a opinião do que eles têm conseguido de resultados, né? Ô, Eduardo, eu queria complementar com duas coisas. Primeiro que, como você lembrou aí, tudo isso está disponível aí no 360, né? Tudo isso vai estar Sem disponível. dúvida. Tem depoimentos aí de outros consultores, etc. E o complementando, o Planex, que foi a forma para a laje maciça, ele é um sistema, né, de placas de plástico interconectadas que formam total em cima de queres também foi o sistema da laje devorada. O nosso sistema teste com guias e escoras e formas apoiam em cima de qualquer escoramento. Não é exigido do consultor um escoramento específico, como alguns daí do mercado estão praticando. Legal. Nós podemos ter o escoramento na consultora ou num parceiro dela, no fornecedor qualquer. Mas outro detalhe, já que o escoramento pode ser qualquer um, a estrutura, portanto, para o Planex, essa estrutura horizontal de que nós chamamos de longarinas e transversinas, se imaginar essa estrutura na vertical, nós podemos fazer formas para vigas, formas para paredes de concreto, Parede de formas para concreto. muros de arrimo e formas para pilares. Apesar de ter na nossa linha forma para pilar redondo, nós já estamos também comercializando as formas Planex para pilar quadrado ou retangular. O sistema de estruturação é o da consultora, é o externo. E nós entramos com aquele corpo de forma no lugar da madeira, 100% no lugar da madeira. Aí não tem pedacinho, não. Aí é 100% a forma Tex, no caso, o Planex. Enfatizando, então, que o sistema Planex vai ser futuramente, talvez até as formas de toda a estrutura, foi que fizemos no último congresso do Ibracon. Não é? Uma palestra sobre formas para o ano 2030. E nesse painel lá, nós tivemos a oportunidade de comentar que a Tec já tem em 2020, que foi o ano do próprio congresso, ele foi apresentado em 2021, nós já temos 10 anos antes a forma da estrutura. E até o nosso logotipo está aí hoje atualizado, dizendo a forma da obra. Portanto, Olá. um plástico com fabricação própria aqui em Minas Gerais, estamos servindo hoje a seis países latino-americanos e mais o Brasil e a nossa representação europeia na Bélgica. A Tex é brasileira e é a Tex do Brasil, por isso nos honra muito e nos dá bastante orgulho do que estamos praticando na construção civil. Que aula, professor! Muito bacana, ter um pouquinho desse conhecimento compartilhado aqui. É um imenso prazer. E acho que a gente deu muitos spoilers aqui. Acredito que o pessoal que está em casa está com gostinho de quero mais, está querendo saber um pouquinho mais, né? É, acho Aí que eu agora a gente. peço licença e queria convidar o Eduardo Micail para que visite as nossas instalações. Temos Olá. em 10 unidades aqui no Brasil. Mas a mais perto de você aí talvez seja de São Paulo, Guarulhos. Sim. Aí você vai conhecer Convite lá tudo aceito. isso que nós falamos e está à exposição. O cliente pode conhecer. Pegar, treinar. Nós temos um orientador técnico, um assistente técnico que vai te receber. Então seria para nós um prazer imenso se você aceitar esse convite de ir Já lá está aceito. fazer um acompanhamento de tudo isso que eu disse aqui. Disse, mas aí você vai constatar e mostrar ao seu público que é realmente verdade, até com mais depoimentos ainda do que os que apresentamos hoje aqui.
Sem dúvida, professor. Convite mais do que aceito. Vai ser um enorme prazer conhecer de perto toda essa inovação que vocês trazem para o mercado e mostrar esse impacto que vocês estão gerando na construção civil, na engenharia civil aqui do nosso país. E está muito alinhado com os nossos propósitos aqui no Engenharia 360 de trazer sempre o que tem de novidade no mercado, de inovação e de melhor para que todos os profissionais possam impactar as suas regiões aí com tanta tecnologia e inovação que a nossa engenharia precisa. Então, convite aceito. Pessoal, então, agora se preparem, hein? Nas próximas semanas, um episódio por semana, mostrando tudo isso e muito mais do que a gente falou aqui hoje com o professor Marcos Terra, com essa aula que a gente teve aqui hoje. Agora a gente vai começar, então, a ver na prática e assim a gente inicia a nossa websérie Como Construir Lajes com Mais Eficiência e Menor Custo, em parceria com a Atex. Sigam os perfis da Atex no, nas redes sociais, siga o canal da Atex no YouTube, Atex do Brasil, para vocês acompanharem toda essa trajetória da Atex e o que eles vão trazer ainda para o mercado. O professor já comentou que já estão comercializando a questão de paredes de concreto, que é algo que está muito em alta, e tantas outras tecnologias para serem aplicadas na engenharia. Então, se inscreva no canal, ativa o sininho para vocês não perderem nada aqui do que vem para frente. Professor, muitíssimo obrigado por todo o tempo dedicado aqui a nós e aos nossos seguidores e por compartilhar todo esse conteúdo riquíssimo aí, que foi uma grande aula para a gente. Muito obrigado e espero estar atendendo quem necessitar de alguma informação, com todo prazer e ao mesmo tempo estar te orientando, te ajudando a divulgar isso que para nós é mais economia e produtividade na construção. Muito obrigado. É isso aí. Pessoal, muito boa noite a todos. Obrigado pela audiência de vocês, para quem ficou com a gente até agora aqui. Então, se inscreva no canal do Engenharia 360 para vocês acompanharem os próximos episódios nas próximas semanas, um episódio por semana. Vai ficar tudo disponível aqui no nosso site, engenharia360.com também. Muita novidade sobre a Atex. O e-book que a gente comentou fica disponível aqui também na descrição desse vídeo, o link do site da Atex. Então, usem e abusem de todo esse conteúdo muito rico para a engenharia. E vamos que vamos. Semana que vem, espero vocês no próximo episódio. Um grande abraço e até a próxima.